Mais de 10 mil pessoas serão beneficiadas com a nova lei estadual. Doentes renais crônicos entram para o grupo de pessoas com deficiência em Santa Catarina. O projeto de lei de autoria do deputado Coronel Mocelin foi aprovado por unanimidade na Assembleia Legislativa no mês passado e sancionado pelo governador do estado. A nova legislação vale para casos de deficiência orgânica renal crônica, estágio 5, pessoas com transplante renal, pacientes com insuficiência renal crônica, lesão renal progressiva e irreversível da função dos rins em sua fase mais avançada. E com a sanção da lei, as pessoas nessas condições passarão a ter os direitos previstos já numa lei estadual de 2017, que trata da consolidação da legislação estadual sobre direitos das pessoas com deficiência em Santa Catarina. O catarinense que se enquadrar nesses requisitos terá benefícios como isenção de impostos em todo o território catarinense.